começar com o ciclo menstrual. Então vamos lá falar do ciclo menstrual. Então aqui a gente tem um esqueminha do ciclo menstrual. Vamos lá aprender como é que a gente conta e qual é a duração do ciclo menstrual. O ciclo menstrual, a gente começa a contar ele a partir do primeiro dia que acontece a menstruação. Vamos supor que a pessoa menstruou hoje. Então, quando o primeiro dia que a menstruação vem, né, ela ocorre, a gente diz que ali é o dia 1 da menstruação, certo? Então, o primeiro dia do ciclo menstrual. Cuidado que tem gente que conta o ciclo menstrual, conta quando o dia que a menstruação vai embora. Não, aí tá errado, certo? O ciclo menstrual, ele se inicia no primeiro dia da menstruação. Então, se a menstruação veio hoje, você começa a contar o ciclo menstrual. O ciclo menstrual iniciou dia 1, certo? Em média, é uma média, o ciclo menstrual das pessoas, ele dura, em média, 28 dias, certo? Então, no primeiro dia da menstruação, até a nova menstruação, são 28 dias, certo? Então, daí é o ciclo menstrual, certo? Então, a gente começa a contar o ciclo menstrual, dia 1, é o primeiro dia que a menstruação vem. Ou seja, a menstruação ocorreu hoje, hoje é o dia 1 do ciclo menstrual, certo? E aí, a menstruação, ela vai durar, em média, pode durar até 7 dias, né? Tem gente, agora isso é uma média, né? pode até uma semana. Tem gente que dura 3 dias, 4 dias, 5 dias, 6 dias, 7 dias. Na média, é até 7 dias. Se você está tendo o seu ciclo menstrual, a sua menstruação, ela está passando de 7 dias, 8, 9, 10 dias, então, nesse caso aí, é bom a gente observar que pode estar acontecendo algum probleminha, né? Então, é bom, nesse caso, se sua menstruação dura mais de 7 dias, então é importante falar com papai e com mamãe para poder ir, ou se você é responsável, para poder dar uma olhada ir no ginecologista, para ele fazer um check-up, né? Dar uma olhada que pode ser sinal de alguma coisa desregulada no seu corpo. Então, em média, ela vai durar lá até 7 dias, certo? Pode durar menos, certo? Você vai variar de pessoa para pessoa, mas durar mais de uma semana é sinal que tem alguma coisa desregulada, né? Pode ser alguma coisa simples, pode ser alguma coisa mais complicada assim, mas quem vai apontar isso aí é o ginecologista, então tem que ter essa atenção. Então a menstruação ela tem que durar até no máximo 7 dias desde o seu primeiro dia. Então a gente contou lá, primeiro dia a menstruação veio dia 1, aí você vai contando lá. Se tiver mais que esses dias, o ginecologista inclusive pode dizer, não, porque pode ter pessoas que têm a menstruação que dure mais tempo, né? Mas se passou de 7 dias, é bom ir no ginecologista para ele ver se tem alguma coisa de errado, se não tem, ou se é mesmo do seu corpo, do seu organismo, essa condição de você menstruar mais dias. Mas se passou desses dias, é bom. É bom sempre ir ao ginecologista, mas se está passando mais que isso, aí é importante ir explicar para ele, dar uma olhadazinha nesse caso, certo? Beleza? Então passou lá, esses 7 dias passou a menstruação. Aí vai ter lá o dia 8, 9, 10, 11, assim, tudo normal. Aí vamos chegar aqui naquele período que a gente chama, tem ali escrito ali, período fértil. Antes de explicar esse período fértil, eu vou explicar aqui o que acontece. Então, contando do primeiro dia que você menstruou, então, que começou o seu ciclo, dia 1, quando você chega no dia 14, não é 14 dias depois, não, é no dia 14, menstruou hoje, então é dia 1, mas vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Continua no dia 14, não, é 14 dias depois do que você menstruou. É no dia 14, certo? Então, começou lá, menstruou dia 1. No dia 14, o que, é que vai acontecer? Vai acontecer o processo de ovulação. O que é o processo de ovulação? Quando o ovário, ele libera lá nas fímbrias e na tuba uterina o óvulo, certo? Então, a ovulação é esse processo aí. A liberação do óvulo pelo ovário. Então aí aconteceu ovulação, certo? Então no dia 14 do ciclo menstrual é o dia que acontece a ovulação, ou seja, a liberação do óvulo pelo ovário, certo? Aí a gente diz que a pessoa, nesse caso aí, quando o óvulo é liberado pelo ovário, a pessoa, nesse caso, ela pode engravidar. Ou seja, se ela tiver alguma relação sexual sem nenhum tipo de método contraceptivo, o espermatozoide ele pode fecundar o óvulo nesse período aí, certo? Aí você vê lá, o que está marcado que o período fértil é do dia 12 ao dia 16, certo? Nesse esqueminha aí,
Eu ainda diria para vocês que a ovulação ela pode ir do dia 11 ao dia 17. Por que isso? Achei, professor, mas porque o dia fértil não é só o dia da ovulação. O que acontece? O espermatozoide dentro do corpo humano, ou seja, dentro do corpo da mulher, ele pode sobreviver até 72 horas, certo? Aí tem uma. Porque nesse caso aí tem. É, dois dias. 5 dias, né? Do 12 ao 16. Porque tem algumas divergências. Alguns cientistas dizem que o espermatozoide pode viver até 48 horas dentro do corpo da mulher. Outros dizem que são até 72 horas. Eu mesmo, de acordo com minhas leituras, né? Eu acredito mais nessa possibilidade, para ter maior segurança, né? Que são até 72 horas que ele pode sobreviver. Então o que acontece o quê? Se o espermatozoide pode sobreviver até 72 horas dentro do corpo da mulher, lá dentro do aparelho reprodutor feminino, se a pessoa ovulou no dia 14, isso significa dizer o quê? Que ela pode engravidar até 3 dias antes e até 3 dias depois da ovulação. Eu te digo, professor, como é isso? Se a pessoa teve relação sexual sem nenhum método contraceptivo 72 horas antes da ovulação e o espermatozoide ele consegue sobreviver essas 72 horas, o espermatozoide ele vai ficar lá, nadando lá pelas tubas uterinas, e a pessoa, e aí quando tem a ovulação, ele vai lá e acha o óvulo. Fecundação pode acontecer. Se a pessoa ovulou hoje, no dia 14, e ela teve relações sexuais até 3 dias depois da ovulação, relações sexuais sem nenhum método contraceptivo, o que acontece? O óvulo pode encontrar o espermatozoide pode encontrar o óvulo nesse período, né? Então, o período fértil, ou seja, que a pessoa pode engravidar, seria de quando? Até 3 dias antes da ovulação e até 3 dias depois da ovulação, certo? Então, este período é o período que a pessoa, que a gente chama de período fértil, que a pessoa pode engravidar. Nesse esqueminha aqui que vocês estão vendo aí, ele está considerando espermatozoides que podem sobreviver até 48 horas. Então, ele está contando aí do dia 12, que é 2 dias antes, né? Do dia 12 e 13, que é 2 dias antes da ovulação, e 15 e 16, que são 2 dias depois da ovulação. Eu diria mais, né? Para mim, são 3, eu acredito. Não acredito, como é acredito da parte do conhecimento que eu tenho até hoje, que são até 72 horas, 3 dias. Então, iria do dia 1, o período fértil iria do dia 11 ao dia 17, considerando um ciclo de vida do espermatozoide de 72 horas. Então, 3 dias antes da ovulação e 3 dias depois da ovulação, certo? Então, esse período é o período em que o espermatozoide pode encontrar o óvulo. Se for muito antes disso, ou seja, lá no dia 10, no dia 9, que a pessoa teve relações sexuais, o que vai acontecer? O espermatozoide vai morrer antes da chegada do período fértil, certo? Antes da chegada da ovulação. Então, se for muito antes, né? Por exemplo, lá no dia 9, ele vai sobreviver até o dia, se considerando um ciclo de 12 horas, ele vai sobreviver até o dia 12. Então, quando chegar no dia 12, que é o último dia de vida dele, o óvulo ainda não foi liberado. Então, não tem como ele encontrar o óvulo, ele vai morrer antes disso, né? Se for lá no dia 18, 19, o óvulo já vai ter passado pelas tubas uterinas, caído no útero, e aí não acontece mais fecundação, certo? Então, período fértil, se a pessoa tem relações sexuais sem nenhum método contraceptivo, durante o período fértil, muito provavelmente aquela pessoa vai engravidar, certo? Ou seja, aquelas pessoas que tiveram essas relações sexuais vão gerar uma concepção, com certeza. Ou seja, muito provavelmente vai acontecer fecundação, ou seja, lá uns milhões de espermatozoides vai encontrar o óvulo. Então, esse período fértil é o período em que a pessoa não pode ter relações sexuais sem métodos contraceptivos, porque ela vai gerar uma gestação, a não ser que a pessoa lá, o casal, né, esteja querendo ter um filho. Aí, o período mais indicado para ter relações sexuais, para poder gerar uma concepção, uma gravidez, é no período fértil, certo? Como no caso de vocês, que são adolescentes, corram, né? Desse período fértil, porque no caso das pessoas que tenham já iniciado sua vida sexual, não estou dizendo que é para fazer isso, certo, gente? Eu estou apenas orientando que é o período de maior risco de qual condição a gravidez desejada é a pessoa ter relações sexuais nesse período aí, do período fértil, certo? Passado o período fértil, o corpo aí já não tem mais risco de gravidez. Mais ou menos uma semana antes da menstruação, né? Que a menstruação vem, a gente tem aquele período que a gente chama de TPM, que é a tensão pré-menstrual. Certo? Na tensão pré-menstrual, é um período que a gente tem a oscilação dos hormônios sexuais,
que faz com que às vezes a pessoa tenha alteração de humor. Às vezes tem alteração do humor, às vezes tem alteração, a pessoa fica com sensação de cansaço, irritada. Tem gente que não sente nada, mas tem gente que passa por várias coisas. Sensação de calor, tontura, por aí vai, vai de uma pessoa para outra. Essa, a TPM, ela não é uma invenção, certo? A TPM, ela, essa tensão pré-menstrual, ela existe porque a gente vai ter uma alteração no, na variação dos hormônios sexuais, certo? Então, o que acontece lá? Quando chega no último dia do ciclo menstrual, que geralmente é no dia 28, a menstruação vem de novo. Então, o último dia do ciclo menstrual é o primeiro dia do novo ciclo, né? Então, chegou lá, a pessoa chegou no dia 28, a pessoa menstruou, no dia 28 do ciclo, começa a contar de novo. Então, o último dia de um ciclo é o primeiro do novo ciclo. Então, começa a contar de novo. Menstruou, dia 1, 2, 3, 4. Aí você vai... Ciclo de 28 dias é um ciclo. Como é que você sabe se o ciclo menstrual de vocês é regulado? É só vocês observarem se ele vem sempre na mesma quantidade de dias. Ou seja, se a cada 28 dias, seu ciclo menstrual, ele acontece. Certo? Tem pessoas que cada mês o ciclo, ou seja, 30 dias, 31, 28, 27, 26. Aí a gente diz que essa pessoa tem um ciclo menstrual não regulado, né? Mas as pessoas, elas podem ter seus 28 dias certinho, ou seus 30 dias, toda vez sendo 30 dias. Se você tiver seu ciclo menstrual se fechar, ou seja, se reiniciar sempre no mesmo período de dias, então a gente pode dizer que seu ciclo, ele é regulado, certo? Se ele cada mês ele vem, não é em dias, não é no dia, não é todo dia 25, não é isso. É o número de dias que ele dura, certo? Então, se ele dura 28 dias, se ele dura 30 dias sempre, todo mês ele dura 30 dias, ou seja, o primeiro dia que você menstruou, até você menstruar de novo, demorou 30 dias, sempre assim, seu ciclo é, regulado, né? Mas ele tem uma duração maior, certo? O que você precisa observar? A gente considera o dia de ovulação, o 14º dia do ciclo, para pessoas que têm um ciclo menstrual de 28 dias, certo? Se você tem um ciclo menstrual de 30 dias, significa dizer que sua ovulação, ela, muito provavelmente, ela oscila, né? Não vai ser no dia 14, mas pode ser no dia 15, 16 do ciclo, certo? Porque como seu ciclo menstrual é maior, significa dizer que sua ovulação, ela acontece, ela varia o dia de sua ovulação, certo? Então, acontece no dia 14 para aquelas pessoas que têm um ciclo certinho de 28 dias, certo? Tem aplicativos, existe uma série de aplicativos que eles marcam para você o seu ciclo menstrual. Tem várias apps que você pode baixar, aí você marca lá, você diz lá o dia que você menstruou, né? E aí ele vai fazer seu ciclo todinho. Ele vai dizer quando você vai ovular, qual é o seu período fértil, quando vai iniciar a sua TPM e quando você vai menstruar de novo, certo? Tem muitas pessoas, conhecer o ciclo menstrual é um dos métodos contraceptivos. Um dos métodos de contraceptivos, ou seja, para a pessoa não engravidar, que a gente chama, as pessoas utilizam, esse é um dos mais antigos que existem, que é o que a pessoa chama de tabelinha, certo? Ou seja, ela faz a tabela dos dias do ciclo menstrual dela e ela sabe quando é o ciclo fértil dela, ou seja, quando ela ovula e quando ela pode engravidar. Então, a pessoa, pela tabelinha, ou seja, sabendo o seu ciclo menstrual, ela sabe quais são os dias que ela pode ter relações sexuais ou que ela não pode ter relações sexuais para evitar uma gravidez. A tabelinha, as pessoas só podem usar esse método se o ciclo dela for certinho. Ou seja, ela tem todo mês o ciclo dela de 28 dias certinho, sem variação nenhuma. Todo mês o ciclo dela é certinho. Aí ela pode ter, pode utilizar esse método tabelinha, que é arriscado. Esse é um dos mais arriscados. Ele é mais antigo, mas ele é um dos mais arriscados. Porque ele tem muita chance de dar errado, certo? O que acontece? Em um mês, se o ciclo variou, ou seja, se o dia que você ovulou, se você ovulou, por exemplo, no dia 13, você teve uma variação no seu ciclo e ovulou no dia 13, significa o quê? Que seu ciclo menstrual, ou seja, que seu período fértil, ele andou. Ou seja, se você, no caso desse exemplo aí, se você ao invés de ovular no dia 14, você ovulou no dia 13, significa dizer o quê? Que seu período fértil andou para trás. Então ele vai ficar do dia 11, 12, 13, 14 e 15, e não mais do 12 ao 16. Se você ovulou em vez do dia 14, ovulou no dia 15, seu ciclo menstrual ele andou para frente. Então o período fértil ele oscilou do dia 13 ao dia 17, seguindo essa tabelinha aí, certo? Então por isso que ele é muito arriscado. Porque se você tiver uma variação no dia de ovulação, o período fértil ele se modifica também. E aí a pessoa pode ter uma gravidez não desejada seguindo esse método, certo? Então mais para frente a gente vai estudar todos os métodos contraceptivos,
Mas esse é um dos tipos que existe aí, que a gente chama da tabelinha, assim. Ou seja, contando os dias do ciclo menstrual, a gente consegue saber qual é o período fértil, se é o período que a pessoa pode engravidar ou não, certo? Beleza? Vamos agora para a próxima coisinha aqui. Olha aqui o ciclo menstrual, que a gente observa a partir do ciclo uterino. Ou seja, o que é que acontece no útero, no aparelho do útero, lá no endométrio, certo? Então, você tem lá no dia 1, a menstruação. Então, veja que vai diminuindo, né? Ou seja, ela vai liberando lá o endométrio que sai, que é a menstruação, então essa parede vai ficando mais fina. Aí, o que acontece no dia 4, lá, ela se estabiliza e acontece. A partir do dia 4, a parede do útero vai ficando mais grossa. Lembra lá que eu falei que todo mês, todo ciclo menstrual, o corpo está se preparando para uma nova gravidez, uma nova concepção. Então, veja que lá a partir do 14, a parede do útero vai ficando mais grossa, cada vez mais grossa. Quando chega lá no dia 28, não teve anidação, ou seja, o embrião não se fixou na parede do útero, o que acontece? Vem novamente a menstruação. Então, a parede do útero, começa, o endométrio começa a se desfazer, vai ficando mais fino, vai sendo liberado a menstruação, e aí se inicia de novo. Primeiro dia, vai diminuindo, a partir do dia 4 se estabiliza, a parede do útero começa a crescer de novo, aumenta de volume. Chega no dia 28, não engravidou, não teve anidação, a parede do útero se desfaz, sai na menstruação, e aí ele vai seguindo todo o ciclo menstrual. Vocês podem ver nessa parte de baixo que vocês têm aí ali o que está acontecendo com o óvulo. Então lá está lá o óvulo amarelinho lá, o corpo que chama de corpo, fase folicular, né? O corpo folicular, forma lá o folículo no ovário, né? Esse folículo é o óvulo se ficando maduro, né? Então lá no dia 14, olha, que o óvulo lá era aquela bolinha preta, no dia 14, o óvulo saiu do ovário, sofreu ovulação, ele vai caminhando. Chegando lá, mais ou menos, lá no, na metade, lá no dia 16, 17, né? Esse óvulo ele passa da tuba uterina, ou seja, não tem mais como ter a fecundação, caiu no útero, vai embora junto com a menstruação, a pessoa já não tem mais como engravidar, certo? Por um acaso da vida, a pessoa, em seu período fértil, teve relações sexuais, ela não usou nenhum método contraceptivo, não usou camisinha, não usou nenhum outro método contraceptivo, ela, por um acaso, teve lá suas relações no período fértil. O que acontece lá? Vem o espermatozoide e encontra o óvulo. Vamos ver aqui o processo de fecundação. Então temos lá o espermatozoide, olha, em vermelho lá o acrossoma, né, que é aquele capacete que tem aquelas enzimas para romper aquela barreira que tem lá as substâncias ligantes, né, na zona pelúcida, na corona radiada. Então tem lá a peça intermediária, olha, o flagelo. Então o que acontece lá? O espermatozoide vem. Ele perfura primeiro a corona radiada, que é essa estrutura aí, e aí ele vai lá e se liga à zona pelúcida. Então ali vai ter a reação do acrossoma. Então ali ele vai liberar as enzimas presentes no acrossoma, essas enzimas vão se ligar à estrutura da zona pelúcida e vai começar a digerir essa zona pelúcida, e aí o espermatozoide ele prossegue o seu caminho, até encontrar a membrana plasmática, que é esse amarelinho aí, do óvulo. Então ele encontrou a membrana plasmática, o que vai acontecer? Vai ter a fusão da membrana plasmática do óvulo com o espermatozoide. Então a membrana plasmática do óvulo vai se fundir, ou seja, a membrana que for cerca o óvulo e o espermatozoide, elas se combinam, e aí o que acontece? O que é que entra dentro do óvulo? O núcleo do óvulo, ou o núcleo do espermatozoide, e a peça intermediária do flagelo ficam para trás, certo? Então, por exemplo, as mitocôndrias, que são aquelas organelas que dão energia para o espermatozoide, para ele bater o flagelo, ela não entra na célula, ou seja, a gente herda as mitocôndrias, as células que produzem energia, a gente herda exclusivamente do óvulo de nossa mãe. Então o que acontece? O núcleo do espermatozoide entra lá, veja lá N, né? O núcleo com metade do número de cromossomos, ele vai lá e se combina com o núcleo do óvulo, com o núcleo do óvulo, e aí que forma a célula 2N, ou seja, com 46 cromossomos. Então vem ali 23 cromossomos do espermatozoide do nosso pai, 23 cromossomos no óvulo de nossa mãe, se combina e forma uma célula 2N. Deixa eu sumir aqui. O que acontece? Estava dizendo aqui, conteúdo dos gânglios corticais, o que é que acontece com esses gânglios corticais? Quando o espermatozoide tem essa combinação das membranas que a estrutura do espermatozoide ele entra no óvulo, esses gânglios corticais, eles liberam a substância que trava a zona pelúcida e a corona radiada, impedindo o processo que a gente chama de polispermia.
ou seja, ele impede, quando o primeiro espermatozoide passa pela zona pelúcida e entra, se combina com a membrana plasmática do óvulo, ele não permite que outros espermatozoides façam isso. Então ela trava o sistema do óvulo e impede que o espermatozoide ele entre no óvulo, certo? Bem, também aqui, veja. Mande um tchauzinho pessoal. Dê tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Deixa eu tirar ele aqui. Voltando, então ele evita a polispermia, certo? Então só pode entrar só entre um espermatozoide no óvulo. Se por um acaso entrar em dois, o óvulo ele destrói um deles. Só pode ser um, só tem a combinação de um, certo? E quando entra mais de um, a gente chama de polispermia. Então o que aconteceu aí? Nesse momento em que os núcleos do espermatozoide e do óvulo se combinam, a gente vai formar uma célula que a gente chama de zigoto. Então tá lá, olha aqui, primeiro tá lá o óvulo, veja lá que tá o núcleo, em azul é o núcleo do óvulo, em vermelho, ou em azul é o núcleo do espermatozoide, e em vermelho é o núcleo do óvulo. Quando eles se combinam, ele forma uma célula que a gente chama de zigoto, certo? Essa célula, zigoto, é a célula que vai dar origem a todas as células do nosso corpo. Ou seja, todas as células que formam o nosso corpo vão se originar a partir desse zigoto. Como é que ela vai fazer esse processo? O zigoto ele começa a sofrer um processo que a gente chama de clivagem. O que é o processo de clivagem? É um processo que a gente chama de divisão celular. Ou seja, um processo que a gente chama de mitose. O que é isso? É uma célula, ela vai se dividir para formar duas células iguais a ela. Certo? Depois que ela sofre lá, então, da vez ela tem o zigoto, aí quando o zigoto se dividiu, ele formou duas células. Aqui em cima, certo? Tem duas células. E aí o zigoto ele vai sofrendo várias clivagens. Então, na segunda clivagem, ele vai fazer o quê? Essas duas células vão formar quantas células? Quatro células. Então, sempre vai dobrando o número de células. Então, esse zigoto lá, era uma única célula. Sofreu a primeira clivagem, primeira divisão celular, formou duas células. Sofreu outra clivagem, formou quatro células. Sofreu outra clivagem, formou oito células. Sofreu outra clivagem, formou 16 células. E aí ele vai se multiplicando, sofrendo clivagem e gerando várias células. Então chega um momento que ele forma o que a gente chama da mórula, né? Que seria essa bola formada por muitas células. E depois forma o blastocisto, que é essa bola de células, mas que tem no interior uma cavidade que a gente chama de blastocélula, né? Cheia de líquido. Não precisa saber esses nomes, não, certo? Porque eu quero que vocês saibam aí que depois que o zigoto começa a sofrer várias clivagens, ele forma o que a gente chama do embrião, certo? Então o embrião ele vai se formar a partir das primeiras clivagens do zigoto. Aí a gente vai dizer que a gente tem a formação do embrião, certo? Então, como é que ele vai acontecendo aqui dentro do aparelho reprodutor feminino? Olha, então tá lá aqui aconteceu a fertilização, né? A fecundação, o espermatozoide fecundou o óvulo. Então, a fusão dos prós-núcleos, né, que são os núcleos espermatozoides do óvulo, aí está lá isso tudo nas tubas uterinas, olha lá, está acontecendo nas tubas uterinas. Certo? Então, o zigoto se formou, aí o zigoto começou a sofrer clivagens, formular duas células, depois quatro células, depois oito células, e se ele está vendo lá que ele está caminhando pela tuba uterina. Formou a mórula, né, aquele aglomerado de células, formou o blastocisto, que é aquele aglomerado com a cavidade interna. Não precisa lembrar do mórulo e blastocisto, não vou cobrir esse nome de vocês, não. Sabe que esse processo aí formou um embrião, certo? Aí o que acontece por último aqui, olha, veja que esse blastocisto, ou seja, esse embrião, ele cai no útero, deixa eu sumir aqui, o que é que vai acontecer? Esse blastocisto, ou seja, esse embrião, ele vai se implantar na parede do útero, no endométrio. Esse processo aí, de implantação do blastocisto do embrião no endométrio, que a gente chama de nidação. Então, a fixação do embrião na parede do útero. Quando o embrião ele se fixa na parede do útero, no endométrio, ele envia um sinal para o corpo uma glândula que fica no cérebro da gente, né, a hipófise, então ele envia sinais para o ovário para impedir que aconteça o processo de contração do miômetro. Ou seja, para que o útero não se contraia. Então, ele se fixa ali, envia esse sinal, começa a ter uma série de produção de hormônios diferentes no corpo, no corpo da mulher e impede o processo das cólicas, né? A contração do útero. Por que ele faz isso? Para que o endométrio não se solte e a pessoa sofra o que a gente chama de um aborto natural, ou seja, que o embrião ele saia junto com esse endométrio. Então, nesse processo aí, a gente diz, nesse momento que a pessoa está grávida, certo? O embrião se fixou no endométrio, a pessoa está grávida. Por que a ausência de menstruação é o primeiro sinal de gravidez? A pessoa teve relações sexuais sem nenhum método contraceptivo e ela não menstruou,
passou uma semana, 15 dias depois do que deveria ser o fim do ciclo menstrual dela, ela não menstruou, é sinal de gravidez. Por que é sinal de gravidez? Porque quando acontece a anidação, a fixação do embrião na parede do útero, ele impede que a menstruação aconteça, ou seja, ele impede que aconteça as cólicas menstruais, ele impede que a parede do útero se contraia, ele impede que o endométrio se solte. Então, o primeiro sinal da gravidez é isso, que quando acontece a anidação, ele impede que este processo aconteça, certo? Então, o primeiro sinal de gravidez é isso, é quando a pessoa ela não tem a menstruação, ou seja, a menstruação ela é impedida a partir do processo de anidação. Tem alguns casos de pessoas que continuam menstruando durante, mesmo depois que engravidam. Nesses casos não são tão raros, mas também não são tão comuns. Às vezes, alguns casos que o embrião ele se prende lá na tuba uterina, né? Que a gente chama de gravidez uterina. Nesse caso da gravidez uterina, na tuba uterina, não no útero, é uma gravidez mais perigosa, certo? Porque o embrião vai se formar, o bebê vai se formar fora do útero, vai se formar lá próximo à tuba uterina. Aí é bem perigoso, tem chance da pessoa sofrer um aborto, então é uma gravidez de risco, certo? Deu para entender isso aí? Espero que sim, facinho. Aqui é o mesmo processo, só contando em dias, certo? Contando em dias, ó. Então tá lá, dia 0, né, o dia da fertilização. Aí no dia 1, que tá lá, day 1, não é day 1. Dia 1, vai subindo pela tuba, o zigoto, ele formou o zigoto no dia 1. Então no primeiro dia, depois da fecundação, tem a formação do zigoto. No dia 2, tem lá a primeira clivagem, né, a formação de duas células. Entre o dia 3 e 4, a gente vai ter lá a passagem de 4 células para 8, né? No dia 4 a gente tem a formação da mórula, ou seja, tem várias células. E mais ou menos, deixa eu sumir aqui de novo, lá entre o dia 8 e 9 é que acontece a anidação, né? Então mais ou menos 8 dias, 7 dias depois que aconteceu a fecundação, a gente vai ter a anidação, ou seja, o processo de implantação do embrião no útero. Aí marcou a pessoa estar grávida. Certo? Espero que vocês tenham conseguido entender todas as nossas aulas. Se ficou alguma dúvida, me mande as dúvidas a partir dos meios que vocês já conhecem. Fique bem, se cuide. E na próxima aula a gente vai falar um pouco como é que vai ter a formação do feto, né? E como vão se formar os anexos que mantém o feto permite a formação do feto durante todo o processo de gravidez, certo? Até a próxima aula, um abraço e espero que a gente possa se ver o mais breve possível de forma segura.